Esta noite, frente a frente, dois homens que têm trocado algumas acusações nos últimos dois anos, mas que nunca estiveram frente a frente a caminho das legislativas. Esta noite, pela primeira vez, frente a frente, Luís Montenegro, presidente do PSD, e André Ventura, presidente do Chega. Boa noite a ambos. Boa noite, Sejam noite, muito bem-vindos a este debate. Dito o sorteio, que comece por si, Luís Montenegro. Já lhe fizeram a pergunta, eu já lhe fiz a pergunta, e para evitar equívocos de uma vez por todas... Faço-lhe a pergunta de uma forma muito mais clara. Com vitória do PS, sem maioria, deixa os socialistas governarem o país? Se for essa a possibilidade, sim ou não? É muito simples. Bom, muito boa noite. Antes de responder diretamente a essa pergunta, permita-me que faça um enquadramento que é necessário. Eu já tive a ocasião de dizer várias vezes que governarei se vencer as eleições e que não farei nenhum entendimento político com o Chega. Já tive até a ocasião de dizer que não é não, e, portanto, não vale a pena insistirem com essa pergunta, e quero hoje aproveitar para deixar isso ainda mais claro. Por três razões fundamentalmente. Mas já vamos em ao primeiro chegar, lugar, sim, do PS. mas é que as coisas estão relacionadas. Em primeiro lugar, porque eh, nós temos instituições partidárias diferentes, com princípios diferentes. E por uma questão de princípio, o PSD nunca alinhará com o entendimento político com alguém que tem. Eh, Políticas, opiniões, muitas vezes xenófobas, racistas, populistas, excessivamente demagógicas. Uma segunda razão por uma questão de deficiência política, porque o Dr. André Aventura utiliza muitas vezes uma linguagem que não se compadece com aquilo que são os nossos princípios, não se compadece com aquilo que é a minha forma de estar na política, ainda ontem. Teve a ocasião de dizer que o Partido Social Democrata era uma prostituta política. Já vamos debater isso mesmo com ele, que isto, está aqui para justificar isso mesmo. Isto não é uma linguagem própria, isto é mesmo o grau zero da política. Eu não aceito isto, eu não pactuo com esta linguagem. E em terceiro lugar, a campanha eleitoral tem sido, esta pré-campanha eleitoral, muito elucidativa, por uma razão de responsabilidade. O Chega apresenta um programa eleitoral Mas já, tem, sem já contas, está a entrar na discussão E eu, eu queria lá ir ponto por ponto Que é, deixa-me só, deixa só dizer isto Porque é para justificar a posição também É um programa eleitoral Que ainda não apresentou as suas contas Mas nós no PST fizemos as contas de 13 medidas, aquelas já têm vamos mais confrontar impacto confrontar estas medidas e já vamos ver isso tem tudo. Um impacto Ponto propõe 25.525 mil milhões. Tenho muito prazer de euros. É de é fazer verdade. isso. É 9,3% é do, é do nosso produto. É 9,3% do nosso produto. É uma gestão que se fosse levada a sério, era igual a dois Ingersoll. E agora e agora vai inevitavelmente a minha primeira debilidade. pergunta do nosso eh, enquadramento financeiro e há necessidade de pedirmos ajuda. Ora, nós Portanto, não estamos... Que me possa nós nós estamos muito interessados em dar uma nova ambição para Portugal, em dar esperança às pessoas, em transformar o país, em pôr a economia a crescer, muito em bem. reformar os serviços públicos, se o PSD, mas não há custa da irresponsabilidade se o PSD, daquilo que seria se uma se não inevitável. Se o não vencer e se vencer, tem que lhe pôr a questão, porque esteve aí também nessa mesma cadeira, o secretário-geral do PS e se for o PS a vencer com minoria, sem minoria absoluta, o PSD... Vai deixar o PS governar? Eu já fixei os princípios que balizam a forma como os eleitores devem perceber a candidatura da AD. É uma candidatura que visa ganhar as eleições, constituir um governo, de maioria absoluta se tiver deputados para já isso, de maioria relativa se, se não tiver perder. deputados para isso. É nisso que eu estou concentrado. Eu não vou equacionar mais nenhum claro. cenário. É este. Mas não acha... É este o cenário. Luís Montenegro, A opção, que, um nós seguinte, temos, a opção acha, que nós temos no dia, que dia 10 os eleitores, de março é... os eleitores entre, deveriam saber? Entre Pedro Nuno Santos e Luís Montenegro. Os eleitores têm que ponderar qual é a opção política que querem para coordenar e liderar o Governo. Luís Montenegro, vou, vou ter que passar a palavra a André Ventura, mas gostava só de lhe perguntar se os eleitores não responder. têm o direito de saber. Não. Os Bom eleitores têm o direito de saber e ninguém diz como eu que... Não governa-se no ganhar as eleições e que não faz acordo que chega. Não vale a pena. Não há acordo, não há entendimento. Não, o não é não, o não é não, Sim. já vimos porquê. Já agora pedi lhe que começasse por aqui porque foi uma expressão sua, forte, ontem, e que Luís Montenegro trouxe para aqui. O PSD... Uma espécie de sim. prostituta política. Eu... Eu queria lhe dizer, se quis dizer isso mesmo, sim, sim. se não é a expressão que queria dizer e o que é que quer dizer com ela. Boa noite, boa noite ao Luís também. Não, ainda bem que começámos assim, porque assim o país ficou a saber que há uma coisa que o doutor Montenegro tem. É, é incapaz de decidir qualquer coisa. É incapaz de tomar uma decisão. Repare, perguntou lhe e se, se o PS vencer, mas houver uma maioria à direita, e o doutor Montenegro não consegue responder o óbvio que lhe vai na cabeça e que se vê nos olhos dele, é salta para o colo do PS, como eles sempre fizeram. Isso é evidência, e por isso é que não quer responder e diz eu não cenarizo. Quando diz não cenariza, o Dr. Luís Montenegro está a dizer isto: se o PS vencer, vamos ser irresponsáveis. Se o, se o PSD vencer, vamos ser responsáveis. Se o PS vencer, vamos para o colo do PS. Se o chega a vencer, nem sabemos o que é que faremos. E, portanto, eu estou perante um líder do PSD que, na verdade, é o homem que não só tem dado nos últimos anos, juntamente com o seu partido, o colo e o sustento ao Partido Socialista, como? E recusa em dizer o que é que fará. Ora, nós não temos dúvidas. Nós, se houver uma maioria à direita, eu estou Montenegro, mas deixa-me dizer-lhe uma coisa, a arrogância em política, geralmente, corre mal. Se acha mesmo que as sondagens lhe dão assim tanta vantagem sobre o Chega, eu revia, eu reveria as últimas, em vez de estar sempre a achar que vai vencer. Mas, André, olha, deixa-me só, é deixa só dizer isto, vou política. agora lá. Ora, repare, o PSD diz que não se quer coligar com o Chega. E, portanto, o que é que fez nos Açores? Tentou o apoio do PS imediatamente na noite eleitoral. Vamos lá ver se o PS é responsável. Mais uma vez o PS fez o evidente, mandou-os dar uma volta, ficaram agarrados, como sempre ficam, ao, ao cenário de quererem estar colados ao PS. Mas há aqui uma coisa curiosa: o mundo Negro diz que não se junta com fundamentalistas, com extremistas, etc. Mas da Madeira, até foi para lá celebrar uma vitória que não aconteceu, saiu de lá a dizer que ia fazer um acordo com o PAN. Com o PAN, o PAN que ontem ouviu do Luís Montenegro chamar-lhes fundamentalistas. Portanto, os Negro não me leva mal. O PSD não quer vencer, nem modernizar, nem está preocupado com a responsabilidade. O PSD está preocupado com uma coisa, em continuar a dar lugar ao Partido Socialista para governar o país e distribuir taxas por todos os amigos do PS e do PSD. Desculpe dizer-lhe assim, é que não vejo outra hipótese, porque repare, Açores, 2020, o PSD perde as eleições, mas decide fazer uma maioria de direita. O que é que mudou até agora? Ninguém, ninguém sabe. Só mudou a cabeça do Dr. Luiz Montenegro, que quer apelar a algum voto útil. Madeira, o que é que mudou? Nada. É o PSD a querer agarrar só o poder de qualquer maneira. André Ora, Ventura, João, ainda não me respondeu eu, eu não ao tenho... termo que utilizou. Mas é por isso se mesmo. O Acha que é preciso mais um partido que se coliga com o PAN para manter o poder Portanto, na Madeira? Esse termo. É evidente. Ouça, ontem ouvimos o Dr. Luís Montenegro dizer que o PAN era um partido radical e que ele não alinhava em partidos radicais e, e, e extremistas. A expressão foi extremista. Porém, na Madeira, Alinhou com um partido que é extremista. Só para quê? Para assegurar o poder, os taxos, os lugares. O turismo montenegro tem sido sempre assim. Não sabe, a mim, não é a mim que me prejudica, nem ao Chega. Sabe quem é que está a prejudicar? É o país. Porque está a ser o idiota útil da esquerda. Deixe-me dizer isto assim. Sabe porquê? Porque a esquerda, esta é a direita que a esquerda gosta. É a direita que nunca se coliga com ninguém, que nunca terá uma maioria. E o doutor montenegro sabe que não terá maioria nenhuma, porque as sondagens não inventam nem mentem. E então a esquerda a terá sempre. Deixe-me só dizer isto para terminar. Temos que terminar, é terminar. e equilibrar. E então a esquerda terá sempre a via -ver da aberta e autoestrada para o poder, ao turismo Montenegro. Eu saí do PSD para que a direita tivesse maioria. Aparentemente, o Monte Montenegro ficou o líder do PSD, para que o PS continuasse na maioria. André Ventura, então é responda, -me, responda, -me, responda, me porque também fez a pergunta a Luís Montenegro, mas de outra maneira, se for nas eleições nacionais, o um não é não do PSD? Se o PSD vencer, e não a não ao Chega, mesmo que fique a minoria, o que é que faz o Chega? Não, já não há mais nada para responder. O que, responder. É que faz o Chega? O Chega está como sempre Responda esteve. Responda também, já que disse que não respondeu. Não, o Chega está como sempre esteve, disponível para conversar e vamos conversar. Mas se não é não, Bom, não há então, conversa. Então, se, repare, Olindo, oh, oh, vamos lá a sério, eu acho que as pessoas em casa compreendem isto. Há um partido que tem, ou 20%, ou 21, ou 23%, ou 16%, seja o que for que as sondagens lhe Não. Estamos a falar de mais de um milhão de pessoas. Um partido que diz, apesar desses votos, que está disponível para criar uma convergência para que o PS não governe. Tentamos fazê-lo. Desculpe, deixe-me dizer isto. Há um outro partido que arrogantemente diz: Nós não queremos saber nós vamos sozinhos de forma irresponsável. O que é que fará? É então, a minha pergunta. Não, desculpe, tenho, não é o que é que eu farei. Não, o que é que fará? Não Se, é não, já disse. Ou, ou, estaremos disponíveis para conversar. Se o PSD não o quiser, assumirá o ônus dessa irresponsabilidade e assumirá o ônus da instabilidade. Se calhar prefere estar com o PS do que o Chega. É uma escolha. Luís escolha. Montenegro, é assumir o ônus da instabilidade no país sabe e de deixar que, os socialistas continuarem? Sabe que para, para quem diz que eu não respondo e que não decido, foi um belo exercício de não responder a coisa eu nenhuma respondi, daquilo já. que estava a vamos ser conversar. perguntado. Mas deixe me, vamos só, dizer, -me só dizer, há vários Equívocos na, naquilo que diz o, o André Ventura. Não em, se primeiro lugar, em primeiro lugar, é preciso dizer o seguinte: quem muda muitas vezes de opinião é o Doutor Ventura. O doutor André não. Ventura está a acusar-me a mim de não decidir. Eu posso ser ponderado a decidir e sou, sou mesmo. Mas quando decido, sei muito bem aquilo que decido. Sei muito bem para onde é que quero ir. O André Ventura não sabe, muda de opinião quase todos os dias e depois tem esta dificuldade. Uma vez é porque quer ir para o governo, outra vez é porque quer um acordo no Parlamento, outra vez é porque nem é uma coisa nem outra. Um dia quer apresentar uma moção de rejeição, outro dia já não apresenta coisa nenhuma. Vocês fazem um acordo com Mesmo culpa. nos Açores, foram é aqui invocados. Eu quero dizer uma coisa: sabe o que é que mudou nos Açores? Sei. Mudou nos Açores. Nós duplicamos a votação. É que o Chega, que o chega e o Partido Socialista juntar. se com isso que aconteceu nos está Açores. Enganado. Vocês não cumpriram agora, o acordo. É essa agora, a verdade. Não, não lutaram contra a corrupção. Juntaram -se, juntaram -se. Não acabaram -se com o subsídio à dependência. Eu já sei que é essa a Não é tático, a tática, é verdade. Continua a interromper. Ventura, uh, deixe só uh, ouvir era, para perceber. A interromper, não há dúvida, que é muito decidido. Quem é que duplicou os votos nos Açores? A interromper, não, não há ad. dúvida. Não, quem ganhou não as eleições ad. foi a ad. AD. Quem duplicou os votos? Quem, foi ad. Ad. Foi quem ganhou ad. as eleições foi a AD. ad. teve mais os votos, votos Teve mais votos, teve mais mandatos, certo. teve tudo... Aquilo que não tinha tido até há 4 anos atrás. Qual foi o único partido que cresceu? Foi a Foi, AD, foi, Chega, foi é? AD. Ah, o Chega não cresceu mais que a não. não, o Chega não cresceu não, não, mais não que AD. Cresceu, não, em votos não cresceu, por acaso, Ah, não, não cresceu. cresceu mais que a AD. O Chega duplicou os votos. Não, não em termos de votos não cresceu. Oh, Mas deixe-me só dizer o seguinte. <laughs> Luís Monteiro, quando o... diz que, que tem que ter o teste do algodão do Chega nos Açores, não se aplica o mesmo também a nível nacional? Aplica-se também a, a nível nacional. O Chega terá um dia a ocasião, se o Partido Social democrata e a AD não tiver maioria de decidir ou não juntar-se ao Partido Socialista para invi inviabilizar uma Venga, governação. Não. É isso que está em cima da mesa nos Açores e é isso que poderá vir a estar a em cima da mesa no país. Mas eu quero lhe dizer uma coisa, nós estamos a lutar mesmo para obter a maioria absoluta e o André Ventura vive muito para as sondagens. Com a maioria absoluta? Não, vive muito para as sondagens. Com a maioria absoluta? Vive e fala muito delas e, e, e fica muito deslumbrado com elas. E falou das últimas. O André Ventura está distraído, não, não anda muito certo nesta então, campanha. AD está com a maioria absoluta? Porque as últimas são precisamente aquelas que têm imposto à AD na frente. Mas com a maioria absoluta? Cada vez com Luís mais Mas com a Portanto, está a dizer que acredita numa maioria absoluta Ventura, nesta altura? A tendência que esta campanha está a trazer é a segurança, é a consistência, a credibilidade, a esperança, a ambição do projeto. Que vai ter Isso está a ser reconhecido. E está a deixá-lo um bocadinho atrapalhado. Não, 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 mas vai ter que não, não. conviver com isso mais quatro semanas não, não, e depois no domingo das eleições. Desmonteiro, mas diga-me só -lhe para é que fique está que vai ter em causa a maioria absoluta. no dia 10 de março. Desmonteiro, estou-lhe a fazer é... uma pergunta. São duas. Dois projetos de governação e dois candidatos a primeiro ministros. Porquê dois, Luís? Já decidiu pela vontade do povo? Não, não decidiu. Luís gosta de decidir pela vontade nas sondagens agora, não é? Não, tá senhores senhores não querem não continuar nesse registro, não vamos discutir o Estado de Lombrado. Só queria encerrar. E eu queria ir as propostas. Muito bem, eu também. Queria só concluir está uh, com esperança de ter maioria absoluta, está convicto Estou a lutar para de ser elas Estou a lutar por crescer cada vez mais na relação de confiança que estamos a restabelecer com os eleitores portugueses, falando para todos, não excluindo ninguém, não indo nem para o lado da irresponsabilidade deste extremismo, deste radicalismo, que aliás se vê até na linguagem de André Ventura e do Chega, mas também não irmos para o radicalismo e para uh, a falta de consistência e de credibilidade do Partido Socialista. que agora mesmo, Quer aparecer mesmo. ao país a dizer que vai fazer tudo o contrário daquilo que fez oh, nos oito anos? Muito bem. Quando oh, passar o oh, seu André protagonista Ventura, principal foi o foi ministro responsável por isso, isso de E para fechar este assunto volto-lhe a perguntar depois de 2015 não seria melhor que os eleitores soubessem o que é que contam no caso de uma vitória ou de uma derrota do PS? Oh, eu, vou, eu vou dizer outra vez ele nunca vai responder não em resposta. 2015, o candidato do Partido Socialista que perdeu as eleições, que teve 32% dos votos e que formou o governo, não disse antecipadamente o que eu estou a dizer. Eu só governo se ganhar as não eleições. É fácil, eu quero governar na base da confiança não dos não é eleitores. Tem que passar Mas para espera aí, que em segundo lugar, eu Entendo. também digo antecipadamente quais são os parceiros possíveis de entendimento político com o PSD. São aqueles que já constituem a ADE. E eventualmente, e se, se for necessário é se eventualmente, perder. se for necessário a iniciativa liberal. Luís, eu não estou a trabalhar nesse falar cenário. In... Portanto, não há cenário de derrota do <laughs> Portanto, Não há cenário de derrota neste momento Muito porque bem. eu estou os concentrado eu, eu em dar fosse... aos portugueses fosse... a resposta aos seus problemas, aqueles que têm na Sim, saúde, quando chegam à porta vai, do hospital, eu vai, eu querem vai, ser atendidos vai, e não são. Ou, Mas já na falar na educação, vez. quando chegam à escola e não têm ou professor a todas as disciplinas bem. vamos já falar dessas. Na habitação, dessas quando querem ter uma oferta no equilibrar. mercado, quer de arrendamento, quer de aquisição, tem é mais quase eu três minutos. Acho, eu muito um incrível que tínhamos um candidato que se diz que é Primeiro-Ministro, que não consegue dar uma resposta simples. Que é se a direita tiver maioria, vai ou não sustentar o governo do PS. Era uma coisa tão simples, só que está, como eu disse, nos seus olhos, que vai sustentar o governo do PS. Ainda bem que hoje ficou claro que vai sustentar o governo do PS. Sabe quem responde a isso até é o próprio PS. Desculpe, Luís mas Montenegro. Mas eu não vou discutir te isso consigo. Desculpa. Eu vou te discutir isso com o PS. Ou seja, eu o que disse foi que, se isso acontecer, vai viabilizar o governo do PS. agora. Eu não disse nada, eu é... nem não, falei não, disso. Não, oh, oh, Luís então, olha uma coisa. Sa ou não sa respondi? Sabe o que é que nos distingue o, em termos André de credibilidade? O Luís Montenegro, Negro. Deixa-me falar. Deixa-me falar sério. O Luís Monte Negro pode ser representa... disso que é para ver se fica. Se me quiser interromper o tempo todo, pode ser. Eu não me interromper. Pode interromper. Seria muito interessante. Então, eu vou disciplinar a discussão. Não é bom para o debate. Não seria interessante O Luís Montenegro aparece aqui a dizer que é o partido da credibilidade, da da sustentabilidade da esperança. Uh, mas ali é só o pano na madeira para sustentar o poder. Qual é a esperança? É a esperança dos taxos, dos lugares, não perder o poder de qualquer maneira. E a madeira traz-nos outra realidade, doutor Luís Montenegro, de que o não quer falar, que é, quando cai o governo de António Costa uh, por uma questão de corrupção, o doutor Luís Montenegro diz não há outra hipótese, as instituições estão degradadas, uh, temos que ir a eleições. Quanto tocou o seu partido, Miguel Albuquerque é seu mandatário de candidatura, é seu mandatário de candidatura. O Autarca do Funchal foi o número um ao seu Conselho Nacional e o Luís Montenegro diz nada mudou e portanto eu vou manter o apoio político a estas pessoas. Outlis Monte em política, nós temos que ser coerentes. Em política, a luta contra a corrupção faz-se com coerência. A luta pela tal limpeza que o país precisa faz-se com coerência. Quando Dr. Monte Montenegro diz que eu tenho duas posições, não, Dr. Lismo Montenegro. Tem várias, não é? O Montenegro, mais aparentemente, também tem duas, mas é assim: não se for mais. corrupção com os outros partidos, eu sou contra. Se for corrupção no meu, eu já não toco em nada. Porquê? Porque perca apoio político, ou doutor Ismonte Negro, não é preciso dar a volta às coisas. Em política temos que ser frontais e dizer o que é que queremos, mesmo que isso às vezes tenha um custo político. E por isso é que eu lhe digo. Eu não tenho medo em dizer aqui, mesmo que isso custe votos, que tudo farei para retirar o Partido Socialista do Poder. Aparentemente Doutor Luís Montenegro, deslumbrado, ou com sondagens, ou com a arrogância, que é muito má conselheira em Portugal. Agora já E Isso, isso significa, é o já André a significa o que é nos Açores? Significa que se quer retirar o Partido Socialista do poder, que tem que haver nos Açores, uma o que é que, Qual é a posição que vai assumir ou, ou, quando o Governo Regional João dos Açores, Zé, minoritário, Pedro, ainda bem que faz a sua pergunta? Uh, uh, há seis dias atrás, uh, não, dois dias antes de fechar a campanha. O candidato da ADN dos Açores disse: a única hipótese que temos é dar uma maioria clara à AD absoluta. Isso não aconteceu. Ou seja, os açorianos falaram, disseram ao que o chega duplicaria os seus resultados. E a AD ficou à frente. Se os eleitores quisessem, tinham dado maioria absoluta à AD. Luís, não deram. O que os senhores estão a fazer é ser o partido mas mais... Mas não me respondeu o que é que vai fazer o também. Não, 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 é que estão os dois desculpa, a não responder. Desculpa, não sou eu que não. não tenho que responder. O Chega já disse que está disponível para conversar. Mas se o PSD já, disser... Com o, o PSD, PSD, PSD já disse que não há conversa. Se o PSD disser não haverá nenhuma conversa e vamos ser irresponsáveis, vamos arriscar a vida dos açorianos, vamos arriscar a vida dos portugueses... O que é que o faz os todos? todos? Derruba este governo do PSD. Então, então, nos, nos há um Açores, partido diz, está disponível, quer conversar. conversar o outro o partido país. Eu não quero nada e sou arrogante, vou a voto. Não, mas tenho que fazer Bom, qualquer então, coisa. Então, será deles a irresponsabilidade? E será deles André Ventura, para vai votar ao lado ser... do PS para derrubar o eu não Governo o Chega a Açores é que tomará essa decisão não sou eu mas a Agora, sua opinião eu, eu sei o que é que digo é então, então, qual ou há é convergência à direita ou estamos a falar de trem, tremenda irresponsabilidade portanto o Luís Monte Montenegro parece não se preocupar com isso deslumbrado que está não sei com o quê portanto, não me diz e deslumbrado que está com uma maioria a opinião e o que é que deve fazer o Chega coisa que Negra respondendo a isso. Não, no Açores e a nível nacional. O não é uma, uma convergência para afastar os socialistas do poder. O PSD prepara-se para entregar o país ao Partido Socialista. Senhores, é importante vamos isto avançar, fique claro. Vamos avançar, se não saímos acho. daqui. Acho que deram as respostas que quiseram dar e não diretamente, mas vamos avançar. Eu iria para a segurança deste país, e Luiz Montenegro, fez uma declaração em que dizia que espera. Que não haja forças extremistas e populistas a estimularem os excessos da polícia nas manifestações. Eu pergunto-lhe se está a referir a este senhor e ao partido que ele representa. Não, eu, eu falei em tese, mas é indiscutível que há uma instrumentalização das forças de segurança no discurso do Chega e do, e do, e do deputado mesmo? André Ventura, não há dúvida quanto a isso. Aliás, não, a duvida. Nós, eu há pouco a falei do, do programa eleitoral do Chega. a dúvida dos 25 mil. 525 milhões que custam as 13 medidas que têm mais impacto financeiro. Uma conta que, que o André Ventura ainda não teve a ocasião de fazer, apesar já, de ter prometido no dia a... 16 de as janeiro quantas, já que ia apresentar -se o, o seu cenário macroeconómico. De e dentro desta irresponsabilidade programática, que tem um conteúdo financeiro, também há irresponsabilidade programática que tem conteúdo político. No caso das Forças de Segurança, o André Ventura propõe no seu programa eleitoral a possibilidade, a permissão dos agentes das Forças de Segurança poderem ter filiação partidária. E poderem ter acesso ao direito à greve. Duas coisas erradas, completamente erradas. Bom, a filiação partidária é mesmo a tentativa de colocar os partidos políticos dentro das esquadras e dos quartéis da GNR. Uh, enfim, no caso do direito à greve, que é uma questão debatida há muitos anos e que coloca em causa o exercício da autoridade das forças de segurança, no caso da GNR ainda tem um outro acrescento. Os é, moedas, que sendo, é que, sendo os uma, uma, uh, infra, uma estrutura militarizada significa que quando a aventura defende também para a instituição militar, para as forças não, armadas, tenho. igual igual direito. Ora, não, não esta irresponsabilidade responsabilidade que é simultaneamente financeira, de prometer tudo a todos, de eh, fazer de conta que há recursos ilimitados para resolver os problemas que as pessoas têm e que querem ver resolvidos, com certeza. Acha por que um que, lado. Mas acha que essa medida e é irresponsabilidade uma forma de controlar as forças de segurança? E depois esta irresponsabilidade é, é essa de, em áreas sentido. fundamentais de soberania, onde é preciso assegurar a tranquilidade, a ordem, aquilo André Aventura tem para propor ao país é uh, uh, sindicalizar ainda mais aquilo que é uh, a de Mas acha que é uma forma de, de, assim, de seduzir eu tenho as muito, Forças de Segurança? Tenho é uma muito, pergunta muito concreta. Claro que é. Eu tenho, muito respeito, eu tenho muito respeito, e eles sabem, porque eu trabalhei nessa área muitos anos, ah, sabem, eu tenho sabem. muito respeito, pois sabem. Sabem, sabem. Ai, não, não tenho sabem da falha que o Luís Montenegro teve com Não tenha dúvida. Sabem da traição que lhes isso, fez. Isso, faça mais mesmo. interrupções, mas sabe, olha. Sabem da traição que lhes fez. Sabem, eles sabem, sabem e conhecem sabe. bem. E não me conhecem das vésperas das eleições, nem dos anúncios, nem da instrumentalização. Deixa-me só dizer... Eu, é uma medida é que considera perigosa. Não, não é perigosa. Esta aqui é inaceitável mesmo. E eu digo é isso com toda a franqueza. É inaceitável permitir a filiação partidária das forças de segurança. Ah, dos, magistrados, e não permitir, e, não, e dos magistrados, magistrados não há problema. Não, magistrados E de igual maneira. E como do CEF e da Polícia Judiciária. deixe concluir, deixe concluir, já lhe passa a palavra. É que o Luís não sabe o que é que está não, a ele, está ele, falar. Ele, o André Ventura é muito decidido, mas é interromper. Luís Monteiro esta questão de segurança para eu passar. Não, mas eu queria dizer é sobre que as é forças de segurança que, em particular, foram afetadas por uma decisão injusta que criou uma desigualdade enorme por parte do Governo, eu já assumi o compromisso de iniciar um diálogo, uma negociação direta, nos primeiros dias do Governo, com eles, para tentarmos encontrar do ponto de vista das suas carreiras, da valorização do seu trabalho, do seu estatuto remuneratório, respostas que possam ser adequadas a garantir em que prazo? por um Consegue lado o exercício, um prazo? o exercício da atividade e até o recrutamento que, que está hoje em crise. Consegue avançar um também. prazo para resolver a situação? No mais, no mais rápido que for possível, depois de Iniciada a, a negociação. Mas nós vamos primeiro. Tem que equilibrar, que equilibrar Sim, o Deus. tempo. Que equilibrar. André Ventura, primeiro a questão uh, da greve uh, do direito à Mas greve para as forças de segurança e também para a GNR. Primeiro. Uma pergunta muito concreta. Num dia, se isso fosse aprovado e se for aprovado, num dia de greve de polícia e de GNR, quem é que garante a segurança dos muito portugueses? Bem. Vamos a essa questão e deixa-me só responder ao Luís Montenegro. Eles sabem da traição que o PS deles fez e que há deles fez quando disse que não se comprometia eu quero que o país todo fique a saber isto, que a ADN não se comprometia a atribuir o suplemento que foi atribuído à Polícia Judiciária, e bem, às forças de segurança restantes, que efetuam muitas das diligências. O Luís Mondega disse com todas as palavras que não se comprometia com isso. Curioso que se compromete com muita coisa. Menos com as nossas forças de segurança. Isto não, é, é, muito curioso, nem me é muito com nada, curioso. Não nada que o Luís Montenegro Negro diga isso. Como também é curioso que diga, vai ter médicos para a família e para todos no inverno e vai ter não sei o quê. Quer dizer, é falta de credibilidade absoluta que o Luís Montenegro Forças tem. de segurança é direita à greve. me dizer isto Luís Montenegro. Para além da traição que fez às forças de segurança, é não perceber que enquanto este problema não for resolvido, não há nenhum primeiro-ministro, não há nenhum governo que possa olhar para a sua tranquilidade pública, para dar segurança aos cidadãos e possa dizer que tem a ordem e a tranquilidade pública completamente asseguradas. Por uma razão. Porque os seus governos e os Governos do PS espezinharam estes homens, humilharam-nos, tiraram-lhes o pior. Tiraram era quando o André Ventura andava de bandeirinha a defender. Tiraram-lhes o pior. Mas o Luís Montenegro era líder parlamentar, não era eu. Aí. Por isso o Luís Montenegro foi responsável por André muitos Aventura. dos direitos tirados Olha. às forças de segurança. Eu vou dizer olhos agora nos não olhos. Mas, agora, me interrompo. Agora não me dirijo Eu era o líder o Luís, parlamentar o Luís, o Luís e o André Ventura acha. achava que eu devia ser líder parlamentar. O Luís Montenegro. se acha. Não, não me lembro disso. Aliás, se eu sou alguma vez estivesse. Teria dito isso, estaria meio confundido. Agora, lembra-me que o seu governo e o governo do PS falharam às forças de segurança. E o Luís Monteiro agora pode. De dar a volta que quiser. Oh, Luís Montenegro, sabe que há uh, greve de polícias em países como a Bélgica e a Suíça, países modernos, democráticos. São muito poucos exemplos em que essas greves são feitas com restrições. E por isso, quando há greve, eles têm que garantir, como aos médicos. Se todos os médicos do país falharem, os hospitais funcionam? Os centros de saúde funcionam? Claro que não. Sabe o que é isto? Isto é a técnica velha de, espezinhando as forças de segurança, aos guardas prisionais, todos aqueles que trabalham para a sua segurança, para a sua e para a minha, são ainda mais espezinhados. E, portanto, o que eu gostaria de ouvir o Luís Montenegro dizer era assim, bom, nós não concordamos com a filiação partidária, mas os magistrados podem ou não podem. Os agentes do SEF podem e os inspectores da Polícia Judiciária também pode. esta, esta não podem. Um mas esta isso, é uma medida isso, isso, que não é a sua dispensa, claro. o atividade de pedi. Deixa-me esclarecer, o Luís Mão de Negro deixa-me esclarecer que porque, a lei, porque, porque que ele não que sabe verdadeiramente que o que está a dizer. tem que ser a lei. Desculpe, os não magistrados podem ser filiados, não podem ter não participação não política. Não podem ter participação política. Convém a ler a lei e de ir para um debate comigo. Pelo menos convinha estar melhor. Pois, como sabe... O Luís Mão Negro parece que não conhece a lei. E tudo, tem como candidato a Primeiro-Ministro. Segundo, como sabe, a PJ pode fazer greve. O CEF também. Então, porque é que a PSP, a GNR e outras forças de segurança não podem? Sabe porquê? Os senhores habituaram-se a espezinhar as forças de segurança, a querer destruí-las. E mais, podia ao menos dizer assim: ok, não vão fazer greve, mas eu comprometo-me a atribuir-lhes o suplemento que garanta ao menos uma compensação por essa falta de direitos. Mas não, não têm greve, não têm direito à finança. André Ventura. E ainda, deixe-me só dizer isto: e ainda Ventura. não lhe damos o suplemento, que é mais do que justo. Eu, da minha parte, lhes posso ter a certeza de uma coisa: nenhum governo. Com si, André Ventura. ou com outro Muito bem, já falou persistirá no Parlamento à direita se não der a estes homens e mulheres. Muito bem, André Vegas, agora responda-me como é, é assim. como é que assegura, passo o Polinares, uma segurança de Portugal, ou como é que se garante a segurança com as greves. Mas, oh, João, pela mesma razão que é a Bélgica, a Suíça e outros países asseguram, pode haver greve, ela tem que estar regulamentada e há limites e há serviços mínimos. Para, é o mesmo para, que outros. E para fechar esta questão, ouvimos o Luís Montenegro oh, dizer que começa o diálogo para também eu, atribuir. Uma, Mas quando, uma igualdade? em quanto tempo? Eu pergunto, quando? Quanto e quanto não, tempo? Não, eu disse que era a, era a primeira prioridade a primeira do meu mandato, é equiparar as forças de segurança com o suplemento que foi justamente Fez as atribuído. para saber quanto isso custa. Mas isso já estava definido. Nós já sabemos quanto é que custava. Agora, e se nós, é? nós não conseguimos dar cerca de 164 ou 200 mil, ou 200 milhões de euros para uma medida que é justíssima, então nós não. estamos a falhar enquanto membros do governo. Ora, Luiz Montenegro, São precisos 25 ao menos, mil e 500 ao menos, milhões de euros. Estou-lhe a assim. falar no início da medida. Si, si. Estou-lhe a falar si, no início de medida. Para, de... oh, para as suas oh, Luís. propostas. Não fuja ao debate. Para Estamos a falar propostas. das forças de segurança. <laughs> o Luís parece a não saber. São é, então boletas quero... de debate. Oh, o claro. o que é que eu lhe aconselho? A ir ver a lei melhor, não, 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 a não repensar. Desculpe, lá não estou a falar. Se estou a ser sincero. estou a dizer, é. Vá ver a lei e vai ver. Há uns que podem ser financiados, outros podem ter direito à greve e o Luís o que quer é especificar as forças de segurança. Ficam para as questões. há sempre uma diferença. Num país como o nosso, eu vou preferir estar do lado da polícia do que dos bandidos. Espero que o Luís tenha a mesma opção. Com certeza, com é? certeza. não é isso que está em causa é, com esta proposta. É. Não é, não. Quer responder é. a isto? Ou ao assunto Não, é. está? Eu preferia falar de outros temas, senão Entramos, nós não então, conseguimos. A já não quer falar de As pensões, por exemplo, que é, já falar, é importante. Já Sim. agora só perguntar ao André Ventura. O Luís já é moderador também do debate. Não, porque o André Ventura. O André Ventura, desde o início, está, digamos, a esquecer que não apresentou as contas relativamente às medidas Está enganado, já falei disso várias vezes. Não apresentou as contas, nem sabe sequer. Aliás, não. Eu sei mais sobre as contas das suas medidas do que você. Ah, que é Antes, que não tenho dúvidas. Não tenha tenho dúvidas. Não sabia não outros temas. Sobre as, por as pensões, temas. por exemplo. O André Ventura defende. Ah, agora introduzimos temas defende, assim. Eu e, também trouxe a equivalência. Não, não. Ainda bem que eu também trouxe. Tempo. Não, não, a não a estamos a discutir as pensões, Luís Monte Mas defende a equivalência. O André Ventura defende a equivalência das pensões mínimas com o salário mínimo nacional. Luís tem Neves. Mínimo de 9 mil milhões de euros. Já vamos às pensões. Eu queria ouvir a corrupção. Só a corrupção são 18 mil milhões por ano. E, 8 e o André Vendo poder um, fazer as contas. Um um estar os três a falar e ninguém em casa. ninguém em casa ninguém é ninguém vai é perceber verdade. o que se está a dizer. Eu vou lutar corrupção, a corrupção, tema sério. principal. Medidas apresentadas por ambos. Luís Montenegro, como é que se eh, vai combater a corrupção ah, em Portugal, sabendo que é um dos problemas que pode, quando fala das contas, desviar dinheiro que é essencial? Há, há muita coisa a fazer na luta contra a corrupção. Desde. Tirar a burocracia no Estado, ter um, um, um mecanismo de relação mais transparente entre a administração e os cidadãos e as empresas, regulamentar o lobbying, que é uma proposta que nós temos, e estivemos criminalizar o enriquecimento ilícito, que é uma proposta na qual já trabalhei a primeira vez, veja bem, em 2007, no Mas primeiro, primeiro é impulso legislativo que houve e nesse, nesse domínio. E eu acho que é também preciso fazer uma avaliação Mas, daquilo Luísa, que é, é o bom. resultado das políticas que foram sendo empreendidas nos últimos anos e da componente legislativa. Há muita gente que diz que Portugal tem um problema de combate à corrupção que não assenta na lei. Não é a lei que está mal, embora o André Ventura tenha algumas propostas portanto, que, acha que vão acordo, resolver. Estão de acordo. O que, o que é mais o que é que do que lado dos meios que está mas a haver mal no combate à corrupção. Há pessoas que estão no terreno, na Polícia Judiciária, no Ministério Público, nas magistraturas, que é importante ouvir. E, portanto, o meu compromisso, para além de tudo aquilo que está no programa, é poder, ato imediato, iniciarmos funções, ter um diálogo direto com a Polícia Judiciária, com a Procuradoria-Geral da República, com o Conselho Superior da Magistratura e fazer uma avaliação para não termos esta discussão permanente legal e para irmos àquilo que interessa, que é ter instrumentos para investigação e, naturalmente, depois que o sistema Ventura, judicial funcione. André fala, fala de do um número dos 20 milhões é de euros curioso. que quer ir buscar à corrupção. É Eu pergunto-lhe, 20 mil milhões, como é que vai recuperar Uh, de um momento para o outro, esse, oh. esse dinheiro para depois financiar todas João essas propostas. Adelino, ainda que bem no que faz essa pergunta. Sabe porquê? Porque uh, uh, o país já desconfiava que a AD não tinha nenhuma proposta para combater a corrupção. As que tinha, aliás, eram copiadas do Chega, que é uma coisa curiosa. os Doutor Lisboa, eu tenho aqui para lhe dar, vou-lhe oferecer isto: que é todas as propostas que a AD copiou a Chega nesta matéria. eu vou-lhe entregar que é para poder ver aqui tudo o que foi copiado. 20 mil milhões. Mas, eu, é que, André Ventura, outro, sabe quem é que apresentou o programa oh, o primeiro? Não. Se eu não puder falar, bom, então não eu vou-me embora e o Luís fala sozinho. Olha uma coisa. Fala sozinho. Agora, deixa-me dizer se isso Se ser o André Ventura, sabe nesta matéria, eu, eu estou admiradíssimo. O André Ventura posso, a queixar-se de interromper quem, quem quer que seja. Oh, eu interrompi o Luís três vezes Luiz Luiz neste debate. Vocês não faz outra coisa. Em debate nenhum está-se a O Montenegro disse há uns dias atrás, e bem, que o PS queixa-se que não fez, que vai fazer agora o que não fez no Governo. O PSD diz que vai fazer agora o que não fez no Parlamento. Porque, ao contrário da AD, que agora diz que tem umas medidas que ninguém percebe quais são, o Chega apresentou a proposta e o PSD votou contra. Ora, estamos a falar de quê? Estamos a falar do aumento de penas contra os corruptos. PSD votou contra, no âmbito, aliás, da sua tradição de não viabilizar este tipo de, de propostas. Mas nós queremos ir muito mais longe. Nós queremos sair do limite da discussão sobre se podemos ter uma lei um bocadinho melhor aqui, uma lei um bocadinho melhor ali, porque não é isso que toca ao coração das pessoas. O que toca ao coração das pessoas é o Ricardo Salgado estar a viver no Palácio Ainda não me respondeu. É o Manuel mil Pinto estar a viver na Quinta, que, 7, que tem. Não, mil vou milhões, lá, eu vou é? lá. Não, mas é que temos, por temos por isso, pouco tempo. Por isso, não não, não a nossa temos grande nada. proposta, sabe qual é? Aliás, de acordo com o que disse o Diretor Nacional da Polícia Judiciária de Combate à Corrupção, é a apreensão e o confisco de bens. É aí que vai custar à corrupção verdadeiramente e é aí que a vamos diminuir. É quando os corruptos sentirem que em Portugal não gozam connosco e ficam a gozar os seus bens milionários. É quando são apreendidos e devolvidos André às Ventura, pessoas. André Ventura, 20 mil milhões que aponta como número no seu programa, onde é que os vai buscar e como? Muito bem, mas rapidamente. Primeiro, 20 mil milhões não é o número do nosso programa. 20 mil milhões é um estudo feito, que foi sim. feito e que aliás mas está, está qual publicado. Qual é, como é que se vai buscar este valor? É muito simples e as pessoas compreendem. É conseguindo acelerar, isto aliás está estudado e em vários países, uh, acelerar os mecanismos de apreensão e de confisco dos bens de corrupção, coisa que o PSD não quer fazer. Luís Montenegro, sabe sabem quanto tempo um dos maiores banqueiros americanos foi julgado e o seu património foi apreendido? Em nove meses. Não tem nada a ver nós com, estamos, com Nós estamos há dez anos a julgar os José Sócrates. Vamos avançar. E o PSD tem sido cúmplice com este, com este de tipo lei. oh, com de leis. Vamos avançar. Não diga nada a ver isso. Nós queremos mesmo combater isso. Nem tem nenhuma alteração legal nesse domínio do seu país. E o PSD tem votado. Não tem nenhuma legal. Sistematicamente, eu posso lhe entregar se quiser. Tem votado. Tem votado. O PSD André fato Ventura, de já está, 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 a está com contra um contra minuto todas e à frente. A frente. contra a, a corrupção. Responder. André Ventura, rapidamente, que se não, querem achar, ainda ir a outro tema. Achar que é o confisco de bens que vai resolver o problema da corrupção é viver noutro outro um, mundo. E o aumento das penas? Nós já, temos, nós já temos instrumentos na lei para haver arrestos, para haver. Temos Até poucos, confisco sim. que possa ser desenvolvido. Temos poucos, como Agora, agora. E temos uma discussão sempre eterna pois sobre é. as penas. Mas não é. Sempre que se chega às eleições a prometer mais um ano de pena ou mais dois anos de pena, está de lado a corrupção. Pensionistas que eu não quero terminar este Vai ser falar mesmo. dos pensionistas. É é Vou-lhe perguntar ideia. o que é que vos distingue quando ambos falam em aumento de pensões e até uma possível mais tarde equiparação ao salário mínimo nacional. O que é que é melhor do, do PSD do que o Chega? Porque alguns eleitores estão indecisos Há em duas... que é votar se a, se, a, se, a, se a proposta parece melhor. Há duas áreas onde uh, as propostas são muito distintas. Da primeira é no realismo. A nossa é uma proposta a é de fazer equivaler o valor de referência do, do complemento solidário para idosos com 820 euros. É realista, está estudado e temos meios financeiros para promover isso. Equivaler todas as pensões mínimas ao ordenado mínimo custa no mínimo 9 mil milhões de euros e nós não e temos dinheiro anos. para isso. Sim, sim. Em segundo lugar... Mas admite essa hipótese num segundo mandato? Claro. Eu admito a hipótese sim, de não. o valor de referência do complemento solidário para idosos ser igual ao salário mínimo nacional. E porquê é que o meu valor e porquê é que a minha referência é o complemento solidário para idosos? É preciso explicar o que isto é. Isto é um montante tempo, que o Estado dá ao pensionista para perfazer um valor, no caso, o valor do salário mínimo nacional, faça aquilo que é a, o rendimento que tem. O que é que o André Ventura... A sua proposta faz diferente. Imagine-se, para sermos concretos, imagine-se um pensionista que tem uma pensão de 300 euros. Para ter 820 euros, eu tenho que lhe dar 520. O Estado participa a esse pensionista, ele não tem mais nenhum rendimento, 520 euros, ele tem um rendimento mínimo de 820 euros. A proposta do André abarca isto, mas abarca muito mais do que isto. Abarca alguém que tenha uma pensão mínima de 300 euros, mas tem outro rendimento. Tem, por exemplo, um rendimento comercial, industrial, pode até ser. Um empresário ou um ex-empresário que tem 300 euros de pensão e depois tem 2 ou 3 mil euros de rendimentos que não são da pensão Luís e o que o André Ventura claro, defende de, porque... é que nesse caso Sim. o pensionista também tem esse acréscimo, que seria de da sua cálculo no valor e para o cálculo sua, deve entrar ou não o rendimento mais, de um filho porque é uma questão mais. importante para os, para os pensionistas acho injusto, acho injusto já tive a ocasião de dizer então, que, que estou, estou disponível para ir revisitar as condições de recursos da aplicação do complemento solidário pedidos nomeadamente essa mas há uma outra uma outra Vou situação rapidamente Acontece muito e que não é perspectivada também pelo André Ventura. Imagina o mesmo pensionista ou outro, não é? Com, com uma pensão mínima de 300 euros, mas que tem outra pensão, nomeadamente pensão de sobrevivência, porque mas está viúva é ou viúva. Se tiver, se tiver essa pensão de valor de 2 mil euros, por exemplo, vai receber na mesma um aumento da sua pensão mínima de 520 euros, vai receber na mesma um aumento de 200%, apesar do ponto de vista social tem que não que dar ter a, a mesma dificuldade. André, é preciso ter eu, responsabilidade. Eu e é preciso ter também justiça social. Eu, eu agora, não é só mandar eu, para o ar. Eu, eu agora, é irrealista a proposta eu, do Chega. Eu agora compreendi porque é que o Luís é o candidato que não se compromete com nada. Não se compromete com as polícias, não se compromete com os bombeiros, não se compromete com o professor. É conversa não fiada. se compromete com André, o Igreja. Só com a André André já, já Deixe-me dizer-lhe uma coisa, Paulo. De oh, Deixe-me dizer dizer só dizer-lhe Deixe agora dizer isto que é que importante. Acusa-me das ideias. Acusa-me das propostas. E depois diz que, afinal, não tenho propostas. Posso terminar agora? O Luís Montenegro diz. O Luís Monte fala em realismo. Mas é o mesmo político que diz que vai acabar as listas de esperas no inverno ou no inverno de 25, sem se saber como nem de que maneira. Não, vamos, aos de Ventura, vamos aos pensionistas. André Ventura, vamos aos pensionistas. Para nós é muito claro. Vá é claro. ver o projeto bata Branca em Cascais e em Setúbal. Eu agradecia ter poder terminar. André Ventura, eu quero que volte aos pensionistas e responder a este valor que foi aqui lançado para Não é valor nenhum, foi eu que o anunciei, não foi o Luís Montenegro. O eu, posso, branca, eu, eu, eu eu ter, ter, Luís Montenegro disse que tinha que se reconciliar com os idosos. Eu não preciso disso. É Sabe porquê, Luís? Porque desde é o primeiro dia no Parlamento, eu defendia a subida sustentada de pensões, ao contrário do que fez o PSD que as cortou, e quem é está em casa é quem está, desculpe, é cortou pensões não, ou não, é curtou, não implementou é o mentira. acordo sabe que, que, que cortava sabe pensões, é verdade, sabe é verdade. foi o Partido Socialista o, pe, o, o, foi partido o Luís o Montenegro político. o Luís Montenegro, Portugal, o, Luís Montenegro governo, o Luís Montenegro. foi no governo quando estava eu, cá, a troca é de todas as congeladas interromper assim não lhe fica bem, parece que nervoso eu sei que está, mas agora temos a chegar ao fim do debate mas eu penso que tem que terminar eu o valor, eu acho piada que se vitimize desse aspecto, o Luís Montenegro foi líder parlamentar do maior corte de pensões da nossa história, eu sei quando você fazia palmas ao PSD e, portanto, o Luís Montenegro, agora quando a usa palmas, a expressão eu quero-me reconciliar com os idosos, eu compreendo. Nós não. Porque desde o dia 1 um, no Parlamento apresentámos propostas para subir as pensões, que o PSD votou contra. Esse valor. Luís, o valor temos não, dois minutos. Está bem, mas eu, eu fiquei Senão, sem tempo de responder. E, portanto, o Luís Montenegro não tem nenhum currículo na defesa das pensões. Aí, o Chega tem, tem, tem muito. as propostas que já tem apresentou muito, e que defendeu. Muito. Luís, eu não vivo bem num país em que há idosos a ganhar 200, 300 e 400 é, euros. Ou em que tenho que escolher entre pôr medicamentos na mesa e comprar alimentos. Eu não me sinto bem com isso. E,

só eu o sei caso. que não A quer vontade. que as pessoas percebam que vai A cortar vontade. pensões e que ninguém acredita na sua subida de pensões. Mas na minha acreditam, Luís. Sabe porquê? Porque significa, em <laughs> as questões. Que está... Não se ria dos portugueses tenho que estão que pobres. De si, de si. Não, se... Não, não se ria. Tenho não se ria. De André de Ventura, ria. Si. Não concluo, por por Tenho que concluir. É? Mas eu tenho que me rir de si. Ou se... oh, Luís, ria-se Na noite eleitoral veremos quem ri melhor. Portanto, pode-se rir à vontade. pode Ventura Eu não me tanto. tanto. Mas Luís, se quer rir, ria-se. Ria-se aos dois. Ria-se da pobreza, ria-se da falta de medicamentos. Ria-se do que quiser. Significa um aumento. Contas que o Luís não fez, mas eu vou-lhe terminar, fazer. tem 30. Significa, sons. em seis anos, um aumento de 7% da despesa do Estado, face ao PIB que tivemos este ano. Luís Montenegro, 7% nada. é perfeitamente fazível em seis anos, significa 1,3% ao ano para dar aos nossos idosos um bocadinho de vida melhor. Se o Luís não se importa de passar a fronteira e ver os espanhóis senhores, francês, ao fim do, italianos, do tempo, italianos a viver eu muito melhor, preciso fazer uma última pergunta com os nossos é que, se idosos. Senão tem que terminar é o, o debate assim. O Luís, a mim parte-me o coração ver que há idosos Fico que têm que escolher claro. medicamentos em vez de alimentos. Essa é Luís que é a Montenegro, uh, vamos terminar como começou, será André Ventura. A terminar, uh, depois deste debate e daquilo que temos visto aqui, eu pergunto-lhe: quem é o seu principal adversário, o PS ou o Chega? Não, o grande adversário e único que tenho nestas eleições é o Partido Socialista, que é a alternativa é de governo que se uh, coloca diante dos portugueses para os próximos anos. O Chega não é o seu adversário? Não de maneira nenhuma. É o PSD é o adversário do Chega, mas isso faz não, parte da dinâmica política não. ou partidária. Tenho, não. Eu não tenho nenhum problema em dizer aos portugueses, olhos nos olhos, que aproveitem este período que ainda temos até ao dia das eleições para reponderar e ponderar o seu sentido de voto, nomeadamente aqueles que até ou já votaram ou tencionam votar de alguma maneira não Chega, porque respondeu, para respondeu. mudar de governo para acabarmos com este caminho de degradação institucional, de degradação acabou das condições de vida das pessoas, Luís acabou tem de se tempo. concentrar o voto e não dispersar Eu, o voto André Ventura, qual é o seu que principal adversário? O senhor do que está Partido sentado Socialista. à sua frente e o PSD, ou o PS? O, o, o meu, o meu principal adversário mesmo. é o Partido Socialista, mas o adversário do sistema são os dois partidos que há 50 anos representam o mesmo sistema que nos tem inundado de corrupção, de taxos de bandidos à solta, de descida de pensões e de salários, os dois, Luís Montenegro e Pedro Nuno Santos, são a cara, o rosto de um sistema que nós temos que combater. Eu sei que há muita gente que pensa em quem é que vale a pena ao fim, votar só para dizer isto. Eu sei Chegamos que há muita gente que pensa em quem é que vale a pena votar. Se querem que se mantenha tudo igual, votem no Luís Montenegro. Se, se querem, querem uma tempo, mudança a sério em Portugal, senhores, o chega é a única hipótese para fazer essa mudança. André Ventura, Luís Montenegro, muito obrigado, muito obrigado. aos dois pela vossa presença e por este debate. Termina aqui.